Tá, vamos ver se eu consigo fazer os outros desafios. E meu editor vai ficar chateado comigo, porque esses vídeos aqui, ele vai falar, vai flopar esses vídeos, mas eu me divirto fazendo, velho, não tem jeito. Calma, tem outro jeito de fazer o desafio, pelo que eu entendi. Eu tentei ir pelo lado lógico, conseguimos, finalizamos ele, não foi fácil, tá? Porque minha lógica é quebrada pra caramba, minha lógica não funciona tão bem, vou até diminuir a câmera aqui, enquanto isso. E agora vamos tentar fazer o desafio do quê? Do lado da Jinx, da Vi, da Vi e da Caitlyn. Começa do mesmo jeito, eles pedem pra dar o zoom. Beleza. Aqui tem as duas pedrinhas, já sabemos disso. Vamos pegar... as pedrinhas. Você quer pegar mais alguma coisa? Não, né? Pelo jeito, não. Aqui tá mandando botar a pedrinha aqui. Ok, vamos botar então. Deve começar tudo da mesma coisa, né? É porque tá mandando, né? Pô, se tá mandando, vamos fazer. Tá, mas não mandou do outro lado já. Deixa eu ver se tem algum jeito de eu ir por outro lado aqui, por outra ideia. Ele tem os planos, não dá pra clicar em nada. É, vamos abrir então, né? Vamos abrir aqui. Acho que é o único jeito. Abrimos. Opa, abriu aqui embaixo aqui, alguma coisa também. Da última vez eu não tinha pensado nisso. Se eu der ajuda, o que que acontece? É, começa a piscar ali, ok. Ele tá tipo me dando a dica pra onde eu tenho que ir. Ah, preciso a chave, legal. Tá. Então o desafio é em cima da chave. Será que eu tenho... como se quebrar? Quê? Fui na ignorância e quebrei o trem, realmente. Calma. Meu Deus. Tá cheio de peça aqui. Pega essas peças fora, sai fora. Tá, encontrei um trem aqui pra... ih, vou virar Jinx. Já vi que eu vou virar Jinx. Abre! Tô quebrando tudo. Mas a Vi quebra muito mais, né? O caos é muito mais da Vi na porrada do que... caraca, mas eu não consigo girar a alavanca. Eu tô ficando puto. Sai daqui, peça maldita. Como é que eu tiro essa peça daqui? Tá, tirei a peça daqui. Caraca, eu não consigo abrir. Que ódio. Isso é uma alavanca. Eu tenho que puxar ela. Não tem que abrir, né? Nossa, que ódio dessa peça. Sai daqui, velho. Eu acho que essa peça tá quebrando. Não consigo arrastar, time. Essa peça deve ter alguma coisa a ver. Quebrei o trem. Eu vou explodir, time. Quebrei a alavanca. Ela não para de gritar mais, não. Cala a boca. Ó, oh, quase, quase. Ah, é o contrário. Interessante, entendi. Você tem que puxar ao contrário aqui, ó. Tá, e aí? Opa, tem alguma coisa aqui, ó. Tá mandando eu quebrar alguma coisa com isso aqui, eu não sei o que é. Será que eu não consigo arrancar isso aqui? Caraca, eu não consigo entender. Putz, eu sou muito burro, velho, que ódio. Pra cá. Vou ver aqui, o que é que tem do lado de cá? Isso abre aqui, isso abre aqui. Quebrei o trem. Só isso. Nossa, eu tô quebrando o trem todo, velho. Nossa, eu quebrei o trem todo. Você tá doido.
Vai clicando. Tem que energizar isso aqui, hein? Isso é com um clique. Oh, entendi. Tem que apertar os três juntos? Eu dei tempo teto pra isso, não. Energiza. Energiza. Isso aqui eu não consegui energizar. Não, consegui, eu acho. Consegui, consegui. Era isso. Ok. Me transformei, hein? Você está rachado. Veja quem você é. Eu só vai! Dessa vez, consegui fazer pela vai aqui, quebrando tudo. Acho que era essa a ideia, ó. Corajoso e impetuante. Você abre o seu próprio caminho, esmagando qualquer coisa estúpida o suficiente para ficar no seu caminho. Tudo que você está perdendo é um par enorme de manoplas de metal. Ai, faça chover o caos com a Jinx. Existem mais três soluções, tente o enigma. Vamos tentar mais uma aqui, vai. Clique pra começar. Beleza, acho que é a mesma coisa de início, né? Ou não, não sei. A Jinx é mó inteligentona na série Arcane também, né, velho? Eu vou pegar esse aqui. Cara, primeira coisa, tem três espaços pra pegar coisa. Pera aí, tem alguma coisa que eu vou pegar. Tá, deixa eu colocar isso aqui de uma vez. Tem três espaços pra pegar coisa. Quem disse que eu tenho que colocar isso ali, né? Vou colocar esse aqui do lado de cá. Ok. Eu nunca peguei a terceira coisa. Tem três espaços, dá pra pegar alguma coisa aqui. Em tese dá, né? Consigo jogar aqui. Não consigo jogar aqui. Em tese daria pra pegar a terceira coisa. O que que é a terceira coisa? Será que essas algeminhas aqui? Não. Não. Não, não. Livro? Não. Eu acho que é isso, né? Eu não consigo mexer. Não. Nada. Só consegui isso. Então eu vou abrir. Vai, trem. Desliza. Trem bugado. Ok, vai abrir agora. Tá. Isso não faz nada. Não faz nada. Aqui não faz nada. O único lugar pra abrir é pela chave mesmo. Que eu quebrei com a Vi, né? Eu já fiz com o Jace aqui essa parte fora. Quebrei com a Vi. Queria abrir aqui, ó. Tirar essa chave daqui. E abrir lá embaixo. Quebrei de novo. Droga. Não era pra ter quebrado. Droga. Tá, e o que que acontece se eu utilizar agora o desafio do Jace depois que eu quebrei a chave? Vamos ver. Nossa, mas não dá. Nossa senhora, e agora? Como é que tira os trem daqui? Vou precisar de vocês, velho. Consegui abrir com a Vi, mas não consegui abrir com mais ninguém. Calma, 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 calma. Calma, eu liguei alguma coisa aqui. Opa, eu liguei alguma coisa aqui. Aqui, ó. Vendo? Ligou um botãozinho aqui. Deve ser aqui na hora que gritou. Onde que é que eu tô clicando? Será que é lá dentro que eu tô clicando? Olha, é lá dentro, time, é lá dentro. Ah, time, eu consigo mexer aqui do lado de fora. Caraca, entendi. Olha lá, olha lá, olha lá. Meu!
Entendi, entendi, entendi. Nossa, que legal. Fiz merda. Errado. Tá tudo errado aqui, menos o primeiro. Cadê o primeiro? Tá, o primeiro tá certo. Deixa eu ver. Tem mais algum. Errado. Segundo, ok. Terceiro, ok. Agora é o outro lado, então. Preciso ir pro outro lado lá. Abriu o outro lado, cadê? Aqui. Aqui. Né? É isso? Não, acho que tem que estar aberta, né? Tem que estar aberta aqui pra me ver. É, abri aqui. Esse aqui. Aqui, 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 aqui. Achei. Achei, beleza. E agora eu preciso mexer isso aqui. É esse. Esse. Errei. Não, isso que eu tenho que mexer aqui então, peraí. Ai, caguei, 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 mexe não, mexe. Eu desliguei todos, meu Deus do céu. Nossa, peraí. Oxi. E aí, abriu ou fechei isso aqui? Calma aí. Caguei. Abri um. Fechei ele. Ah, tá. Entendi. O caramba, eu sei que esse botãozinho aqui ele abre. Esse aqui nem mais ele, nem ele mais. Tá, esse abre. Entendi o que é que tem que acontecer. Tipo, aqui. Tem que tá aqui, ó. Entre esse botãozinho aqui. E tá perfeito, não é isso? Será? E por que que tem dois lados? Nossa, eu não tô entendendo mais nada, tio. Acertou aqui. Ah, tá, um acertei. Aqui uns desligam os outros, esse aqui é o problema. Acertei mais um. Acertei mais um. Desligou tudo. Meu Deus do céu. Nossa, desligou tudo mesmo. Tá. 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 Agora liga ao contrário? Será que é isso? Não. Tá. Tá. Tá.
Agora eu preciso ligar daqui pra lá, velho. Beleza, era isso. Ah! Que ódio! Eu acho que eu não posso fazer tudo ao contrário, né? É? Como assim? Mexendo que eu não queria. O que acontece então, seu? Tem uma ordem. Qual é a ordem? Eu não sei. Eu acho que eu sei qual que é a ordem. Calma, posso estar muito errado, mas eu acho que é isso aqui. Esse não é. Esse não é. Esse não é. E mais um? Tem, mas esse aqui é da primeira ordem. O que será então? Deve ter alguma coisa. Calma, deve ser. Ah, tá aqui a ordem. Meu, tá aqui a ordem. Calma. Primeiro, segundo, terceiro. Quatro. Ah, são quatro iguais. Ah, entendi. Pô, a ordem tava no papel. Que burro que eu sou também. Nossa, meia hora pra fazer isso. É só prestar atenção no papel, cara. Caçamba! Tá trolando. Ah, e aí? E agora? Fiz algum... Entendi nada. Ah, tá aqui mesmo. Será que eu tenho que girar isso aqui? É isso mesmo. Eu tenho que transformar isso aqui em alguma imagem. Tá, eu consigo girar outro? Consigo. Ah tá, eu consigo girar três pra transformar isso em alguma imagem. Que imagem que é? Deve estar no papel também, né? Será que essa imagem aqui, de cima? Uma coisa muito difícil de entender aqui. Tá, já sei o que é. Será que é o cupcake que eu tenho que transformar aqui? Parece que sim. É a parte de baixo. É isso. Já sei que é da Kate nesse aqui, né? Nossa, que difícil, velho. Eu não tenho nem ideia qual que é o da Jinx. Nossa, nossa senhora. Foi difícil esse aqui. Caramba, e o vídeo ficou gigantesco. Mas passamos. Preciso perceptivo, nada passa por você. Seu lugar favorito está a um passo à frente de todos os outros. Além disso, chapéus altos ficam extremamente lindos em você. Legal. É, da Jinx fica na mão suas aí. Resolvam e me passem nos comentários. Vou ficando por aqui. Um beijo pra vocês, até a próxima. Falou. Fui. Tchau.